dos Pais chegando, você pensando aí, o que eu vou fazer pro almoço do Dia dos Pais? Um churrasco, uma paella, uma moqueca. Bom, seja lá o que for, você vai encontrar os ingredientes aqui na Mediterrâneo, pescados e frutos do mar, que tem também carne vermelha para você. Agora, olha que bacana a promoção do Dia dos Pais que o pessoal bolou aqui para você. A cada R$100 em compras, com mais R$19,90, você monta um kitzinho com duas cervejas Paulaner pro seu pai. Ó, que bacana! E você pode escolher qual sabor que você quer. Legal demais, né? Tenho certeza que seu pai vai amar. São três lojas Mediterrâneo, então sempre tem uma perto de você. Confere os endereços aí na tela e aproveita a promoção. Aquele almoço no capricho e um presente especial pro seu pai.